fica querendo quem eu tinha aqui. E quando bebe chora de saudade, que fica querendo quem eu tinha aqui. Eu tinha aqui. Seja como for, quero tocar seu corpo, beijar a sua boca. Nada mais é como antes, só sal na nuca. Foi mal que deixou aqui nessa solidão. Não pensou em chance, mais uma vez eu quero te provar. Pra fechar o Toca Mais de hoje. Você ouviu aí? João Bosco e Vinícius, Quero Provar Que Te Amo. Antes teve com a gente o Rafa Augusto, Euzinho. E também os Barões da Pisadinha com Maiara e Maraísa, Zero Saudade. É isso aí, minha gente, tá na hora. A partir de agora. Através da Rádio Grande Vale, site grandevalefm.com.br, Instagram, @grandevalefm e pelo canal do YouTube da Grande Vale, Live Estúdio Grande Vale. Apresentação, Mônica Xavier. Oi, muito bem, muito bem. Tá no ar a Live Estúdio Grande Vale. Hoje a gente tá recebendo esses meninos
que são mais que de casa, que são mais que especiais, não só para a família Grande Vale, mas para todos esses ouvintes aqui do Vale do Aço, para os ouvintes do Brasil, para os ouvintes do mundo inteiro, esse pessoal aí, essa comunidade de fora, dos Estados Unidos. Sejam muito mais que bem-vindos, Helber e Alan, que saudade de vocês. Boa noite, Mônica, boa noite a todos os ouvintes aí da Grande Vale FM. Galera que está nos prestigiando aí nesse horário, muito obrigado a todos vocês, viu, gente? Vamos bater papo aqui hoje, se Deus quiser, e tá com umas modas boas pra vocês aí. Alan! Boa noite, Mônica, boa noite a todos os ouvintes aí, é uma satisfação estar aqui com vocês essa noite linda. Bom demais. Tomar café e bater umas modas aqui. Tem dose de café, tem dose de água, viu? Você fica à vontade, sejam bem-vindos. Tem porção de água, álcool em gel, tem tudo. Tem tudo, tem máscara. Lembrando que a Live Studio Grande Vale está sendo transmitida pelo YouTube da Grande Vale, também está no Instagram, está também no nosso site e, claro, também aqui pela rádio, onde quer que você esteja. Gente, a gente sente que estamos aí, né, a gente espera que sim, que nós estejamos vivendo esse momento mais tranquilo da pandemia, né? E como que o Helber e Alan fez nesse momento aí de parada de shows? Como é que vocês ficaram? Sentiram muita falta? Como é que foi isso aí, gente? Eu, por exemplo, mexo com outras coisas, né? E mexo no ramo de comércio e tal. Então eu voltei a... Uhum. Eu voltei a vender uns carros e fazer umas catiras, né? O Alan, que o meu lado mais ciganão, né? O Alan montou um bar lá no Bom Retiro e tem a cerveja dele, que tá dando muito certo. E a gente se virou como pôde. E a saudade sempre faz parte, a gente sempre fica com saudade do público, do palco, né? Uhum. Essa vida de estrada é uma vida que a gente gosta muito e aí a gente sente falta, não tem como não sentir, não. Vocês fizeram algumas lives também, né? Fizemos. Nós fizemos... uma live beneficente, né? E depois a gente participou de mais umas 3 lives e a gente conseguiu arrecadar 6 toneladas de alimento, né, Alan? Bastante coisa, graças a Deus. A primeira foi o primeiro intuito era fazer a live beneficente, né? Todos os artistas fizeram, a gente fez também. E foi muito bacana, a gente arrecadou muita coisa, né? A gente postou nas nossas redes aí. Foi bacana pra gente disso aí, porque a gente pôde ajudar. A gente juntou tudo, umas 4 locais que a gente conseguiu ajudar, né? Que bom, né? Eu legal. Esqueci agora, fugiu os nomes aqui, mas foram as 4 instituições que a gente ajudou. A que eu lembro foi aquela do pessoal que dá a Cor de Deus, né? Que a minha irmã ela é de lá. Legal. Então a gente pôde também dar uma parte pra eles também, pros vicentinos, e tem mais 2 instituições que a gente ajudou também. Foi muito legal o trabalho. Bacana. Vamos começar a cantar então? Vamos lá? Bora aí. Demorou. Vamos lá. Chegando? Vamos, vamos. Não te quero mais, né? Mandar essa aqui pro Ami do Canaã. Segura Ami, mandar pro piano. Ami é fã de vocês. É um cara. Pegue tudo aquilo que é seu e vá pra bem longe de mim. Eu vou te tirar do meu peito, não tem outro jeito. Vai embora. Só deixe uma fotografia no bolso do meu paletó. Ficar com você sem você te querer por querer, eu prefiro só. Ai, ai, ai. Não me fale de amor na saída, nem me olhe como quem vai chorar. Não me dê aquele beijo gostoso, é bem perigoso te pedir pra ficar. Não quero que aconteça outra vez tudo aquilo que aconteceu. Quantas vezes te mandei embora e chegando a hora em choro fui eu. Canta de casa. Não te quero mais, não vou chorar na hora da partida. Eu vou tirar você da minha vida. De hoje em diante não te quero mais, não te quero mais. O seu amor pra mim foi muito pouco. Te amo tanto e nem que eu fique louco. De hoje em diante não te quero mais. Bom demais. Nunca mais.
Bacana de vocês é que tem tanta música. Sentiu calor, hein, Helmer? Pega aí pra ele a blusa. Vou deixar. Vou deixar aí? É, tem tanta música boa de vocês, mas tanta, e são tão pedidas aqui na rádio, né? Graças a Deus. Inclusive, vou até falar com os ouvintes, gente. Se vocês quiserem aí, né, escolher as do Rio Brialan. O Ami mandou pra ele aí a música. É, acho que é o maior fã de vocês aqui, né? O Ami é fina. Ami é peça raríssima, viu? Um abraço, Ami, aí, Ami. Obrigado, valeu. Cara. Ele sempre tá aí. Ami, o rei do Canaã, ele mesmo, o Deré. E o... A galera toda do Canaã, obrigado. A gente tava relembrando esses dias aí, Mônica. É, a Não Te Quero Mais foi uma das primeiras que a gente lançou, né? Aqui na Grande Vale, né? Uhum. Assim, bem no início, da quando a gente saiu dos barzinhos mesmo e resolveu gravar um trabalho mais profissional. Foi a primeira música que a gente gravou, a gente lançou aqui na Grande Vale. Eu lembro quando eu... Na rádio mesmo, foi ela. Quando eu vim pra Ipatinga, vocês tocavam muito ali no Saraus, né? Foi quando eu comecei a ouvir falar de Rio Brialan, foi lá no Saraus. Não, mas teve muita luta antes aí, em outros botecos. Teve muita coisa antes. É tão engraçado que quando vocês entraram aqui, me veio assim... vocês são tão... Tem uma coisa tão bacana, uma liga. Obrigado. Tão bacana que parece até que são irmãos. Aí eu perguntei, Rio, vocês combinam e tal? Não tem muita briga. Graças a Deus, se dá muito bem até hoje, é bastante tempo junto, né? Uhum. E como o próprio Rio falou, a gente se conhece há muitos anos, né? Vem amizade de família, então eu acho que é bacana demais ter muitos anos juntos já. Eu tava fazendo as contas aqui, acho que foi antes de 2003, se não me engano, ano 2000, né, que se conheceu. Ah, muito tempo. E quando vocês começaram, assim, vocês tinham noção de que vocês iam tão longe, né? Porque vocês têm um sucesso nacional, né? Vocês já fizeram turnê também fora do país, né? Vocês chegaram a imaginar que iam tão longe ou achou que só ia ser só aquela brincadeira ali mesmo? Vou responder. A gente nunca pensou que ia conseguir viver da música. Uhum. E a gente também não tinha essa coisa assim de pensar em viver da música, né? Uhum. Foi acontecendo as coisas, a gente foi vivendo e acontecendo, e até aí quando a gente se deu conta, a gente estava vivendo da música já e levando alegria pra galera. A gente já cantou as 12 vezes nos Estados Unidos já. Nossa. Quase, a gente vai fazer Europa em outubro, eu acho, agora. E aí, tomou uma proporção que a gente nunca imaginou. E assim, a gente veio do nada mesmo. A gente tocou, por exemplo, em boteco, tinha uma mesa com 3 pessoas na cadeira e tal. E aí, a gente foi galgando e correndo atrás e lutando, né? Já pensou em desistir? Ah, não, nunca. Nunca, sim, porque a gente faz, a gente ama fazer isso aqui. A gente gosta, né? Pra gente, cantar é uma diversão, literalmente. É claro que tem uns perrengues, né? Toda os perrengues carreira da carreira, da estrada e tal, mas desistir de jeito nenhum. A gente é muito pé no chão, né? A gente não deslumbra com essa parada de ter que estar no auge, de ter que estar sempre na frente, sempre ser o primeiro, nada disso. A gente deixa Deus trabalhar e a gente vai lutando também, fazendo a nossa parte, e tudo é no tempo dele e na vontade dele, ele que vai decidir tudo. E você falando assim, que faz porque gosta de fazer. É interessante que às vezes eu vejo você cantando por aí, às vezes tá sozinho também. E você gosta de cantar, achei super interessante desde a primeira vez que eu vi isso. Andando no meio do povo, já vi Helber subindo em mesa. é uma coisa que marcou a carreira da gente, essa coisa mais intimista, assim, de ir no lounge da galera, ir na mesa da galera, ir perto de um cara que você sabe que tá sofrendo, igual a gente. Eita! Tinha muito amigo que tinha terminado há pouco. Que eu sabia que gostava de uma música, do modão, assim, aí chegava lá e cantava uma, tomava uma com ele. E assim a gente fez. A nossa maneira de abraçar o nosso público, de tocar para o nosso público, e assim. E aí ficou essa coisa bem, bem próxima mesmo da galera. Falando em público, já tem muita gente acompanhando a gente aqui. Obrigado, na moçada. Live do Instagram, no YouTube. Gente, pode mandar, viu? Mensagem aí, mandar. Né, comentar aí, bacana. Vamos de mais música, então? Vamos. O que eles vão mandar pra nós? Vamos agora cantar Nosso Amor Já Era, lá. Andou falando por aí que o nosso amor já era. Por que me enganou todo esse tempo prometendo tanto amor? Tô precisando saber, fale de coração, se é verdade ou não, que a cidade anda comentando
Só olha o que vai dizer pra não se arrepender. Depois você vai terminar chorando. Depois não vá dizer que se enganou na decisão. Não vá querer de volta o meu coração. E aí se eu encontrar um novo alguém que me dê amor? Depois não vá dizer que se enganou na decisão. Não vá querer de volta o meu coração. E aí se eu encontrar um novo alguém e me dê amor, eu vou te dizer não. E bora aí! Ando falando por aí que o nosso amor já era. Por que me enganou todo esse tempo prometendo tanto amor? Precisando saber, fale de coração, se é verdade ou não, que a cidade anda comentando. Olha o que vai dizer pra não se arrepender, depois você vai acabar chorando. Depois não vá dizer se enganou na decisão, não vá, não vá querer de volta o meu coração. E aí se eu encontrar um novo alguém que me dê amor? Depois não vá dizer que se enganou na decisão, não vá, não vá querer de volta o meu coração. E aí se eu encontrar um novo alguém que me dê amor, eu vou te dizer não. Vou te dizer não. Eu vou te dizer não. Te dizer não. Grande Vale, Bia. Top das Galáxias. Deixa eu mandar um abraço pra galera que tá no Instagram acompanhando a live. Olha o moçada do Instagram, vale. Um forte abraço aí, tamo junto. Ó, beijo, falou igual o Gutu agora, hein? Já treinei já pra ser no Gutu, já. Sério, nas casas. Eu brincava lá com a caixa do meu pai lá, eu falava, beleza? Só que eu ia falar a marca, eu não acho que vai ser legal, não, né? Preço baixo, é aqui. Ai, ai, a Elô Silva tá acompanhando a gente. Beijo, Elô Silva. O pessoal de o Instagram Canção de Mato Grosso Matias. Deixa eu ver quem mais aqui. Que trem. É muita gente, viu? Adir, os caras são bons demais. São sim, viu? Obrigado, são ótimos. Gente. A Bruna também. Serginho, divulgador. Ó, Serginho, abraço. Serginho, beijo, irmão. A Poliana. Quem mais, hein? É, Gislene falando, esses meninos são shows. Obrigado, Gislene. É, o pessoal do Viro Samba, os meninos do Marra. Show de bola. Manda um abração pro Gabriel Marra aí, nossa agenda lá, gente finíssima. Segura a Marra. É, a Silva comentou aqui que Deus possa abençoar cada dia mais a vida de vocês. Amém. Viu? Amém. Bacana isso, né? É, muita gente comentando. A Bruna, os meninos show de bola. O Vander. É, dupla chonada, a Maria Goretti, adoro demais, a Jane, show de bola, meninos, quero conhecer vocês um dia. Vai ser um prazer. É, o Juninho, gente boa também. Juninho, gente boa, um beijo. É o Vinícius, abraço aqui de Portugal, esses meninos cantam muito. Galera de Portugal, beijão. É, pessoal, esse pessoal de fora, né, dos Estados Unidos, é, de Portugal, eles são apaixonados com vocês, né, sempre pedem música aqui, comentam, a gente vê esse carinho enorme, né? É, eu acho assim, a gente, é, toda vez que vai para fora, a gente procura atender todo mundo e acolher todo mundo, né? Aquela coisa, aquele calor de camarim, de sair lá fora também, misturar no meio do povo e cantar bem próximo do público também, pular no meio da galera. Então, é, assim, não são todos os artistas que fazem isso, a gente faz também porque tem muito conhecido da gente lá, né? Lá fora, a gente é de uma região que exporta muita gente para fora, então, né? a gente tem esse atrativo a mais. Bacana. Então, eu só tenho a agradecer a galera que mora fora, pedir para que Deus abençoe a vida de todos. Muito obrigado pelo carinho, gente. Breve, breve, a gente está cantando colado aí, juntinho. Isso aí. Vamos de mais música, então, gente, com Reuber e Alan. Aproveitar o máximo esses meninos aqui, não é todo dia que tem Reuber e Alan que não, hein? Agora, o Alan que pede aí, vai lá, Alan. Você que decide. Quem vai sair dessa vida aí? Tem gente precisando. Eita, essa aí. Essa música eu vou mandar pro Fabiano, pro Jacozinho, Celção, a galera do grupo aí do Balango Zero. Beijo, moçada. Pra que correr perigo? Por que não viver comigo? Pra que levar a fama de dormir com quem não te ama? Respeito seus defeitos,
sei que ninguém é perfeito, entendo como é, mas pra ser minha mulher vai ter que mudar, sair dessa vida. Te quero por inteiro, não te quero dividida. A vida lá fora só te machucou, fingindo ser feliz ao lado de quem nunca amou. Canta aí. Vai ter que mudar, sair dessa vida. Te quero por inteiro, não te quero dividida. A vida lá fora só te machucou, fingindo ser feliz ao lado de quem nunca amou. Ao meu lado tudo vai ser diferente, pra viver o sonho que eu sonhei pra gente. A paixão que eu tô sentindo é verdadeira, é amor pra vida inteira. É amor demais, meu Deus! Eita coisa boa! E vocês têm muitas parcerias bacanas, né, gente? No decorrer da carreira de vocês, eu me lembro de Jorge Mateus, Trio Parada Dura. Até o Eli Edson Frota, aqui da rádio, já cantou com vocês Eli, também, né? E essa música já. Feitiço, o povo pede muito aqui também. E Jorge Mateus, né? Eu percebo que vocês têm uma amizade muito grande, uma admiração pela dupla, né? Eu lembro uma vez lá em Caratinga, com certeza o Heber não vai lembrar disso, porque nem me conhecia na época. eu estava apresentando o show e ao mesmo tempo trabalhando lá, né? O Helber chegou e deu um relógio pro Jorge, naquela amizade. Vocês cantaram, não lembro se foi vocês dois, estavam juntos lá e cantaram junto. Como é que é essa parceria entre vocês, Helber? Pois é, a gente conhece o Jorge tem muito tempo e sempre foi uma dupla assim, que a gente admirou muito, se espelhou. E era a dupla que a gente sempre mais gostava das músicas, assim. Gostamos até hoje, né? Gosta demais, com certeza. Aí após isso, a gente gostava muito já e já tinha um carinho muito grande pela dupla, era a nossa referência musical e tal. A gente conheceu o Thales Pacheco, né? A gente fez uma amizade muito bacana com o Thales, 99, 2000, nosso primeiro DVD, lá em Divinópolis. E aí eu apresentei o Thales pro Jorge. E aí, através, né, eu apresentei e tal, o Thales foi e mostrou a música pro Jorge, que é fugiu também o nome aqui. Fugiu foi também. Sucesso com o Jorge Mateus. Foi mais de 1 bilhão de visualizações no YouTube e tal. E a gente formou aquela amizade mais íntima mesmo, mais chegado. E no primeiro DVD do Jorge, no primeiro DVD, quando ele conheceu o Pacheco, que a gente tinha apresentado para ele, gravou 5 músicas do Pacheco na época. E aí aproximou mais a gente. E aí a gente fez o convite para ele participar do nosso DVD. Aí o Pacheco participou, o Jorge participou, o Felipe Araújo, os Parazim também, que estão vindo aí, né, com a força total. Participou o Trio Parada Dura também, de Chonadão. Esse DVD vocês gravaram fora daqui. O Beto Ronaldo, foi o Humberto Ronaldo. Isso eu lembro, bacana. O último DVD da gente. E tem alguma coisa aí prevista para depois? Não pode parar. Com certeza, não pode parar, não. Tem um monte de coisa prevista aí. É? Bacana. Deus quiser. Deixa eu mandar um abraço aqui para a galera agora do WhatsApp. O Lelei está nos Estados Unidos, mandando um alô para Heuber e Alan. Obrigado, Lelei. Falando que foi num show de vocês há muito tempo atrás, lá em Tabajarense Ausente. Nossa. Terra do Alan. Isso é bem no início da carreira mesmo. Bastante tempo. A Elzia também, lá em Fabriciano, falando boa noite. Mônica, os meninos são maravilhosos. Beijo, Elzia. Obrigado. Adoro eles. Bacana. Muita gente aqui também
nosso Instagram. Às vezes a pessoa manda mensagem, não manda o nome. A Sônia também tá aqui. Sônia, beijo. Vamos pro pessoal do YouTube também, acompanhando a live. A minha irmã, Denise Xavier. A minha irmã é fã. Denise, beijo, Denise. Obrigado, querida. Fã demais de vocês. O João, pede para mandar um abraço para mim. Sou beijo, João, fã. É nóis. João Vitor. João Vitor. O Henrique Herculano também está curtindo diretamente de Boston. Não estou falando que vocês são internacionais demais, gente. Meu Deus do céu. A gente conhece muita gente lá fora. É, a Dirlene, boa noite, pedindo beijo, música Dirlene. Também, Escolta de Vagalumes. Vamos tocar daqui a pouco. Gente, para tudo, não acredito, Reubre Alan, ao vivo, adoro. O canal Uai Menina comentou aqui. Uai, obrigado. É o Evaldo Melo de Costa, canta muito, são talentos aqui de Ipatinga, viu? Obrigado. Deus abençoe vocês. Amém. A Claudete Maria disse, eu acho que vou pedir uma pinga e uma passagem, sem esses porque esses rapazes cantam demais, meu Deus. Eu faço feliz que estão chegando aí também. Vamos tomar junto. Vamos cantar mais música? Quem vão cantar agora para nós? Vamos cantar no DVD novo, Alan? Vamos ver, qual que eu vou lembrar aqui agora? Do DVD novo, a minha até pediu ela na rádio aqui hoje, pediu pra gente cantar para ele de novo, cantar para ele, eu vou oferecer para ele de novo, eu falo pouco. Ah, tá. Me perdoe, eu não sou de falar. Para aí um pouquinho pra me escutar. 2 minutos que seja, não fala nada até eu terminar. Se eu travar, paciência comigo. E nem todas as palavras do mundo têm tanto sentido. Você sabe que eu te amo. Eu só tô confirmando. Porque eu falo pouco, mas sinto muito. Saudade eu tenho o tempo inteiro. E essas coisas de sentimento eu falo pouco. Mas não pense que eu não vejo tudo. As noites que dormiu chorando, esperando ouvir de mim o eu te amo. Escolhi te abraçar apertado. É que eu amo mil vezes mais. Eu amo mil vezes mais o que eu falo. Eu amo mil vezes mais. Eita. Do que eu falo. Esse menino toca bem demais, né? Dia inteiro se deixar. Sério, Alan? Sério? Não tô tendo esse tempo todo ultimamente, não. Mas gosto muito, bem, eu toco há muitos anos. Desde 5 anos de idade eu toco violão, né? Meu pai me ensinou. Que bacana. Na minha família lá praticamente todo mundo toca, né? Minha irmã canta também, é mais nova, do meio. É mesmo. E eu sempre gostei muito de violão. Desde pequeno, as festinhas de escola, eu sempre participei. Curso daqui no Colégio Tiradentes também. Todas as festas de... festividades, dia do meio ambiente, eu sempre fazia paródia de música e participava. Tava na veia já. Eu já gostei, sempre gostei. A gente trombava e começava a tocar, já tomava o violão na minha mão. Não, pera aí, Rio, pelo amor de Deus. Você também toca então, Rio? Muito pouco. Aí, por isso que eu te falei, que eu não atrevo. Vou nem atrever a tocar. Até medo de tocar perto dele. Não, mas... Não é o bicho. Esse sai bem, sai bem. Ele é tímido, não quer falar que toca assim também, né? Não, mas é verdade, meu. Pé do Alan, sai no musiquinha, com certeza. Certo, gente. Vamos cantar mais, então? Vamos. Tem gente que tá pedindo várias aqui, mas eu vou deixar a escolha de vocês, porque, né? Agora tem algum modão aí? O pessoal gosta muito de modão, né? Toma a Escolta de Vagalumes que ela pediu ali. Pediu Escolta de Vagalumes. Escolta de Vagalumes, eu vou oferecer pra todo mundo que tá longe de casa também, né? Tá no exterior aí. Galera dos Estados Unidos, Portugal... Itália, beijo moçada, segura aí. Voltando pra minha terra eu renasci. E os anos que passei distante acho que morri. Morri de saudade dos pais, irmãos e companheiros. Ao cair da tarde no velho terreiro, a gente cantava as mais lindas canções. Viola afinada e na voz, dueto perfeito. Longe não cantava, doía meu peito. Na cidade grande só tive ilusões.
mas voltei, eu voltei. E ao passar na porteira, mato perfume, eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Mas chorei, eu chorei, eu chorei. Ao ver meus pais, meus irmãos vindo ao meu encontro, a felicidade misturou meu pranto com o barulho da noite desse meu lugar. Bom demais! Ganhei dinheiro lá fora, mas foi tudo em vão. A natureza é o meu mundo e eu sou o sertão. Ouvi sabiá cantando e a Juriti, ao cair da tarde de um bem-te-vi, que parece dizer meu amigo voltou. Mas voltei, eu voltei, eu voltei. E ao passar na porteira, mato perfume, eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Mas chorei, eu chorei, eu chorei. Ao ver meus pais, meus irmãos vindo ao meu encontro, a felicidade misturou o meu pranto no orvalho da noite desse meu lugar. Que letra linda, né, gente? É linda essa letra. Bonita mesmo. Bacana. Gente, a gente tem um grupo aqui da rádio de ouvintes. São ouvintes da Grande Vale e ficam lá o dia inteiro comentando, tá ouvindo. E quando falou que Reu Brealan estaria aqui, ficaram felizes demais. E até a Riviane. Está muito honrado de participar aqui. Vocês são muito queridos aqui. Obrigado, você sabe disso, gente. Né, Reu? E a Riviane, lá do Pedra Branca, ela também faz parte desse grupo. Ela está pedindo para vocês cantarem depois Carolina Herrera. Riviane, beijo. E eu quero até aproveitar e mandar um abraço, viu? Para o pessoal do Grupo Ouvintes Grande Vale, que estão assistindo a gente aí no Instagram, no YouTube. O Jefferson do Ideal, a Maria da Penha, a Kátia, o Divaldo, toda essa turma do nosso grupo sempre compartilham as lives. Eles sempre abraçam todos os projetos aqui da rádio e especialmente são muito fãs de vocês. Então, queria... Um abraço, galera. Obrigado pelo carinho com a gente. Música pra eles, hein? É, a gente vai oferecer essa música para vocês, que é a Carolina Herrera. É o nosso último sucesso assim, que a gente trabalhou o Brasil todo. E graças a vocês, a gente tem mais de 8 milhões de views no YouTube. E a gente vem conquistando muitas coisas com essa música, né? Vem abrindo muitas portas com ela. Teve a participação do Felipe Araújo, um amigão nosso também. Muito obrigado a galera do grupo Grande Vale. A gente e a Grande Vale, com certeza, sem o carinho de vocês, a gente não seria nada. A gente só tem a agradecer, viu? E dia 2 de outubro a gente está no aniversário da Mais VIP lá na Cearia. Quem puder ir lá, o bambu vai gemer. A gente, beleza, o samba, vai estar uma galera lá. O bicho vai pegar, viu? Nós vamos tocar essa lá, vai. Isso aí, vamos lá. Porque meu coração não me obedece? Por que que a minha boca não te esquece? Eu já bebi tudo que eu tinha pra beber. Eu já beijei mais de uma boca no dia, mas quantidade não é qualidade. Na minha testa tá escrito saudade. Eu não esqueci da nossa primeira, nem do seu perfume, Carolina Herrera. Sei que você tem um coração de geladeira, mas eu só te peço a saideira. Eu não esqueci da nossa primeira, nem do seu perfume, Carolina Herrera. Sei que você tem um coração de geladeira, mas eu só te peço a saideira. Oh, eu tô a ponto de fazer besteira. Oh, eu tô a ponto de fazer besteira. É.
engraçado. Cheguei nos 38, não é fácil não. Você tá com 38 anos, Hilber? Já tomou vacina, não, é 35, então. 35, né, que eu não vivi. 3. Como assim? Não entendi. 2 anos de Covid aí, eu não tenho cabeça pra falar nada. Ai, ai. Gente, engraçado. Essa música, Carolina Herrera, foi a que o pessoal tem mais pedido aqui no... Na live aqui, ali também no YouTube. Não, mas realmente a música é muito bacana. E aqui também, na programação da rádio, os ouvintes pedem muito ela. Bacana demais. A gente cantou metade pra eles ouvirem a outra metade no show. Ou então pedir aqui também, né, Helber? Só pedir na Grande Vale. Isso aí. É, claro, pedir na Grande Vale. E sabe o que eu tô reparando aqui também? Eu tô recebendo algumas mensagens aqui. As pessoas, elas... gostam de falar... Ai, mais um pedido de Carolina Herrera. O Gerson lá do Bom Jardim. Valeu, mandei Gerson. Pra filha dele, Alana Desirê. Acabou Alana de cantar, Desirê. Viu? Beijo, Alana. Xarai, um abraço, Alana. O pessoal gosta de lembrar de épocas de shows que foram, onde vocês cantaram. Ou seja, vocês já fazem história aqui, né? No Vale eu acho do que a gente é meio Sandy Júnior aqui no Vale do Aço. Eu tô achando. Entendeu? Já tem uma geração. Vocês já passaram por uma geração e agora vocês já estão em outra. Você já pensou isso? É, porque a gente começou muito novo, não é que a gente tá velho. Não, com certeza. Não tô falando não, isso. Eu sei, é igual eu comecei zoando. Novinha no rádio. Tô brincando. Mas a gente, com certeza, a gente tem uma geração de fãs e tal, e de amigos também. Uhum. Muitos casais que se formaram no show do Rio Gralã e tal. Então. É igual eu te falei, a gente tem muito esse lado intimista, assim, de uhum. juntar a galera mesmo, de ser amigo, de conversar, de bater papo, de fazer questão das pessoas, né? Então, isso eu acho que é um diferencial muito grande da dupla. E a gente acaba carregando isso pro resto da vida, isso assim. Isso é bacana. É muito isso bom. É muito, isso é muito bom. Alguém mandou aqui, ó. Eu estou no Caravela e amo esses meninos. Um abraço. Galera do Caravelas, um beijo. É o Edilauro. Edilauro, valeu, velho. Gente, não esquece de mandar um nome quando mandar mensagem. Boa noite, Helber e Alan. Vocês cantam muito, já estiveram na minha cidade, Vermelho Novo. E obrigado, são muito irmão. Humildes. É, obrigado, obrigado. É o seu Antônio Cupertino. Que beijo, mandou. Seu Antônio Cupertino. Breve nós estamos no Vermelho Novo aí. Pessoal de Joanésia também, mandando um abraço para Joanésia, vocês. Beijo para minha família que mora em Joanésia, meus falando primos. Falando aqui que vocês tocaram muito em Cavalgada lá, lembra como tá falando? Como é que o pessoal vai lembrando? Já tem gente fazendo churrasco e mandando foto aqui. Sério, mandou endereço? Você já mandou endereço? Não também? Mandou, só vou mostrar a carne para vocês. Eles estão com cerveja, tá tomando um uísque. Tem uma whisky. Cesta na quarta deles, então. É a tia Peré e o Paulo Alcântara aqui é a foto, ó. Segura, tia Peré. Tia Peré, manda o endereço que eu saio daqui e vou direto para aí, hein? Eita, Lelê. Boa noite, Mônica. Eu acompanho essa dupla há muito tempo. Shows da Grande Vale. Eu comprava muito DVD obrigado. Deles para presentear meus parentes. Tenho gravado o show deles ao vivo lá no Churrasqueijos. Obrigado. Eles são referência da música no nosso vale. Um abraço para eles. É o Márcio, lá do Amaro Lanari. Valeu, Márcio. Obrigado. Obrigado pelo carinho, cara. E o Oliene, também de Santo Antônio da Mata, está acompanhando a Live Estúdio Grande Vale. Oliênio, Santo Antônio da Mata, muito obrigado, velho. Tamo junto. Gente, lembrando que a live, ela depois, né, ela fica no YouTube, no Instagram, e você pode acompanhar também, pode compartilhar, você que tá assistindo aí. A gente já falou demais, vamos de música? Bora. Já tomou um fôlego aí, essa agora eu vou pedir uma música, né, pro Alan. O Alan canta pra caramba espanhol. Sério, Alan? Manda aquela, Alan, manda aquela. Não, sério mesmo. Vai, aquela. Mentes também. Que me sabe a verdade, todo o que me das, já que estou amando. Mentes também, me llega de imaginar, que mi amor de nada bem, a todos de favela.
Alan. Aí valeu. Sim, é um segunda que se preze, né? A gente faz dever de casa, né? E sabe o que eu senti nessa sua voz aí? Tem um quezinho aí de um rock. Ah, você curte certeza. Um rock? Esse cabelo seu já te condena, né? Que você gosta do rock, né? Eu gostei, que ela tá falando do violão lá. Eu tive a influência do meu pai muito grande de sertanejo, né? Uh-huh. Na minha infância, era fita cassete ainda. O pai tinha o Carreiro, tinha o Menor Zé Rico, né? Eu escutava muito, gostava demais, inclusive tocando isso, uhum. né, no violão. Mas na adolescência, a gente acaba conhecendo, acabei uhum. conhecendo o rock, né, lá pros 10, 11 anos de idade. Gostei uhum. muito também. Eu gostava, gosto demais do Guns N' Roses e tal, uhum. né? As bandas mais famosas aí. Então, pra mim foi bem bacana, porque incentivou a estudar um pouco de guitarra, porque uhum. pra tocar o rock tem que estudar um pouquinho, pra tirar os solos, né, né? Tocar uhum. os riffs das músicas. Então, foi uma influência muito boa pra mim. E me ajudou bastante a crescer musicalmente, né? Uhum. Mas eu gosto muito de ouvir em casa, eu tô ouvindo, assim, quando eu tô no meu momento em casa lá, eu gosto de ouvir um pouquinho de rock. Aí é bem misturado, mesmo que eu tocando um Tio Carreiro, já toco um Guns N' Roses também. Totalmente, né? E não dá nada, não. E você, Helber, além do sertanejo, tem algum outro ritmo? Eu gosto de tudo. Você é eclético, aquele eu gosto de toalhete, eu gosto de rock também, assim, eu gosto de bandas de rock mais nacionais, assim, Legião Urbana, uhum, não, Capital Inicial. E... Puxa aí, ó. Sexo verbal faz meu estilo. Primeira vez, hein? Não quero lembrar que eu erro também. Um dia pretendo tentar descobrir o que é mais forte, quem sabe mentir. Não quero lembrar. Um abraço pra galera do Lagedó aí. Dez anos que eu tô aqui, nunca vi ninguém cantar. Mas o bom do sertanejo, um dia eu tava conversando com alguém aqui, em outra live, que o sertanejo, ele não é uma coisa só, ele tem várias vertentes. Hoje sertanejo é agro, sertanejo é pop, sertanejo é rock, sertanejo é tudo. O sertanejo é o que assim, é uma parada que é do Brasil, né? Exatamente. Então, ele envolve tudo. É o estilo que é mais universal pra nós aqui. Então, sim. Tem algumas adaptações uhum. e eu acho que foi legal porque, assim, a gente acabou trazendo um pouco a galera mais jovem. Antigamente era brega, né? Exatamente. Então o jovem não escutava, Menor Zé Rico. E hoje você vê, né, uhum. adolescente ouvindo, gosta de modão. Mas tudo acho que é questão de influência, né? Uhum. É o Jorge Matheus, lá o Matheus toca guitarra no show, César faz, César Menotti. Uhum. Então isso acabou, essa fusão, né? E acabou trazendo mais jovem e mais público pro sertanejo. É cultura, né? Com certeza. E o sertanejo tá nem com nada, não, senhor. Se tiver um rock and roll fazendo sucesso, tá junto. Verdade. Se tiver um funk, tá nem aí. Mistura tá nem tudo. Aqui a gente vê. Nada, não tem negócio de falar de mal. Não sei quem nada, com a Anitta, com mais não sei o quê. Nada. Exatamente. Leva todo mundo atrás, não tá nem aí com nada. O sertanejo, não. Acho que ele abriu muito esse isso, caminho das participações, é uma porque coisa... antigamente era muito separado. É uma infinidade de sucesso. Os caras não param. Você vê de 90 em 90 dias, isso é um hit novo. De semana em semana, agora tá vindo uhum. essa galera do Nordeste com esse piseiro aí. As pisadinhas no áudio, né? E o bambu tá estralando, ninguém quer saber de nada não, senhor. Não tem essa bobeira, essa coisa de ego e tal, uhum. entendeu? É diferente a galera. E é muito interessante, porque o meio sertanejo é muito unido também. Demais, né? Você vê que mexe com um igual o marimbondo. Você viu, né, do Rodolfo, né? Acho que é o Rodolfo. É o Rodolfo que tava escrito no Big Brother, né? Então, quando ele ia lá pro paredão, era todo mundo se juntava. E isso é super bacana, né? Essa união. Não essa competição, né? Verdade. Competição entre estilos. E tá mais que provado que se a pessoa tiver o talento dentro das limitações dela e fizer uma música ou descobrir uma música que cabe dentro da extensão vocal, dentro do ambiente que ela canta, ali, igual o João Gomes, por exemplo.
Uhum. Não é aquele cara que canta e tal, não tô criticando o cara, pelo contrário, sou fã dele. Mas ele achou uma música que combina dentro da extensão vocal dele ali, dentro da limitação vocal dele, tá estourado no Brasil. Exatamente. Então não tem conversa, música boa em qualquer rock and roll, sertanejo, em qualquer ambiente, ela é boa mesmo, não tem conversa. E quando é boa mesmo, boa, ninguém, não tem conversa não. Tem gente de volta atrás. Não adianta. Que é isso aí, gente? Me ajuda aí. Um abraço pro amor também. O Google ouviu a gente falar alguma coisa aí. Meu Google. Ô, gente, a galera aqui do nosso Instagram também tá comentando. A Angélica Godoy tá dizendo que adora vocês. Beijo, Angélica. Eliamar tá curtindo lá com o Reginaldo Fernandes. Eliamar, Reginaldo Fernandes, beijo. Gente boa, meu amigo, Reginaldo Fernandes. É, o Vanderlei falando para mandar um abraço para eles. É fã de vocês. Beijo, Vanderlei. Um abraço, meu querido. Ah, deixa eu ver aqui. Tá, às vezes o Instagram tem um nome diferente, né? La Burgueria, Gargantas de Ouro do Vale do Aço. Valeu, La Burgueria, é nóis. O hambúrguer é bom, hein, gente? A Rosana pediu uma música aqui, Rosana Matias. Canta Só Mais Uma Vez. Eita, é você que canta essa, não é? Algumas pessoas já pediram. Eu tenho uns 10 anos aí. O nome dela? Rosana Matias. Ô, Rosana, segura aí, menina. Segura aí, Rosana. Faz que desse jeito só você sabe fazer. Olhos nos olhos, tanta vida pra viver. Charminho doce, pedacinho de você. Entregar e te sentir. É quando se ama, a gente finge que não vê. E um pouco de você melhor assim. Bom pra você, melhor pra mim. E amanhã, quem sabe a gente outra vez, só mais uma vez. Amanhã talvez, só mais uma vez. O amor que a gente fez, só mais uma vez. Amanhã talvez, só mais uma vez. O amor que a gente fez. Não, não. Não, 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 não. Só mais uma vez. Pegou, mas foi. Nossa, essa é antiga, né, Alan? Essa gente gravou em 2009, nosso primeiro DVD, nossa, né? É uma gravação da Joana. Aham. Uhum. A gente gostava muito na época e resolveu gravar. Legal. Só que realmente é muito que eu cantava. Sério? A Rosana te pegou aqui, né? Pegou. Valeu, Rosana. Obrigado pelo pedido aí. Eita. Ó, o pessoal lá em Washington. O Felipe. Washington. Pois é. É muita gente aqui dos Estados Unidos. O William. Galera da América aí. I love. Gente, só mandar um abraço rapidinho pra turma aqui, pra o pessoal não ficar chateado. Ah, não falou meu nome, a Marcilene, Gabriel, a Elo Silva, a Dulcineia Gomes, Wesley, diz que é uma honra ter vocês na live. Valeu, com certeza, viu? O José Carlos também falando que linda a música que vocês cantaram agora. Quem mais aqui? Valeu. Deixa eu ver. O outro William, Lucas Souza. Essa dupla é top. Obrigado. Quem mais aqui? O Guilherme e Deliette. Cantam demais. Valeu. O Wesley comentou aqui. Lembro do lançamento do primeiro DVD lá no Parque Ipanema. Verdade. Foi lá? A gravação foi lá. Bacana. Foi top. Batilhão, na verdade. Vânia Lúcia. Quem mais? Deixa eu ver aqui. Outro Wesley. Será, meu Deus?
Palhaço talvez. O Miller também está assistindo a gente. O Vinícius. Valeu, Miller. Está lá em Portugal também assistindo Vinícius, valeu, a live da Grande Vale. É, Ana Raila, gosto muito de vocês. Um beijo. Beijo, Raila. Valeu. O Edivaldo e a Kátia também falando que estão ligados aqui. O Isa, Isas falando que está agarradinha. Wesley, tamo junto e misturado, Mônica. Valeu, Wesley. Abraço para você, querido. É o William, mandando abraço lá dos Estados Unidos também. É muita gente nos Estados Unidos, viu? É... Reu Brialan, aqui é o Miller. Manda um alô para mim. Alô, Miller. Um abraço, velho. Valeu. Valeu, irmão. Tá certo, né? Muita gente. Igual eu falei, se eu for olhar aqui, o Jonathan, é, cantam demais. Sou fã desses Obrigado, caras. Obrigado, Jonathan. É nóis. A Jack Costa, pega fogo, cabaré. É isso aí. A Elaine Dias falando que vocês cantam Obrigado, muito. Elaine, é muita gente mesmo. É muito interessante esse carinho que o Vale do Aço Obrigado. Tem com vocês, né, gente? É, a gente fica sem palavras assim, para agradecer. Muito bom mesmo. Tem um ditado que fala que o profeta não faz sucesso na própria terra, né? Tem uma coisa assim. Mas vocês não, né? Vocês têm um carinho da turma daqui muito grande, um reconhecimento, né? É isso que eu falo. Assim, a gente faz questão de levar o nome da nossa cidade para onde a gente vai. Todo mundo sabe que a gente é de Patinga e tal. A gente chega em Goiânia, faz os meninos de Patinga e tal, entendeu? Uhum. Então a gente tem muito essa conexão com a nossa cidade, com a galera que acompanhou a gente desde o começo. Então, quando eu falo que a gente deve tudo que a gente conseguiu para essa galera aí, não é mentira não, é verdade mesmo. A gente tem muito carinho e a gente é muito grato por tudo que essa galera fez pela gente e faz até hoje. Obrigado mesmo, de coração, moçada. Você sempre fala muito em gratidão e Deus também, né, Hilber? Ah, não, sem gratidão e sem Deus e sem gratidão, você não chega a lugar nenhum, né? Não, né? É, no mínimo, você tem que... Verdade, verdade. Vamos cantar mais, então? Bom. E aí? Vamos de valeu pra agradecer essa galera. Valeu, galera. Eu não sei como, mas vou ter que dar um jeito de te esquecer. Porque perdi as contas, quantas vezes te pedi pra não brincar comigo. Felizmente você não me escutou, não deu valor ao sentimento. Eu posso até ficar longe de ti, mas perto eu não aguento. E às vezes a gente tem que ter coragem quando chega o momento. Isso é certo. É que sair de um grande amor não é legal pra qualquer um que ama e queira estar perto. Eu abri mão de tanta coisa por você, só me querer não deu. Mesmo assim, se alguém me perguntar, vou dizer que valeu. Valeu. Cada momento que eu pude te abraçar, a gente fez amor, eu sempre vou lembrar. Está tudo guardado no meu pensamento. E aí? Valeu. Os beijos que me deu, eu achei tudo massa. Pra mim só não valeu quando me fez trapaça e resolveu brincar com meu sentimento. Valeu. Cada momento que eu pude te abraçar, a gente fez amor, eu sempre vou lembrar. Está tudo guardado no meu pensamento. Valeu. Os beijos que me deu, eu achei tudo massa. Pra mim só não valeu quando me fez trapaça e resolveu brincar com meu sentimento. Valeu, moça. Valeu. Valeu demais. Top demais, gente. É bom demais. Tá quase chegando o final. É impressionante como que a live passa rápido. Nossa, verdade. Mas tem mais uns minutinhos pra você cantar, viu? Ah, não. Vamos. Deixa eu mandar um abraço aqui pro pessoal do YouTube. Tanta gente comentando aqui também. É, o Evaldo Melo. É, sou ouvinte de carteirinha da Rádio Grande Vale. Todas as manhãs aqui na minha casa. Grande Vale FM, meu amor do Vale. Estou aqui no Parque das Águas. Beijo, Evaldo.
Evaldo Melo. Isso, o Everton Lima também mandando parabéns para vocês, falando que vocês são demais. Obrigado, Everton. O Ícaro Castro também. Obrigado, Ícaro. É, a Márcia Salles, orgulho de Ipatinga. Obrigado, obrigado, Márcia. A Nívia, muito top, Reu Berialã. Tem uma música deles que marcou a minha vida. É, Amor Volta Pra Mim. Amor Volta Pra Mim. Chorada, hein? A música é do Alan. Você que escreveu ela? Pensa no momento de sofrimento, escrevi essa música, sofrendo e ela demais. Voltou? E ela voltou? Voltou, mas depois eu desvoltei. Eita, legal. Amor, volta pra mim. Senti meu mundo tão vazio. Já não sinto mais calor, só frio. Já não posso mais, não quero te esquecer. Com você aqui, meu mundo muda, vira fantasia. Mas também quero que sinta alegria de te amar sempre e comigo viver. Volta, amor. A Eliamar tá falando que tá assistindo a live, gostando muito de vocês. A Milene do Bom Jardim. Boa noite, meninos. O primeiro CD deles marcou uma época da minha vida. Eu não tô falando, vocês estão aí, ó. Beijo, obrigado, Milene. Marcando gerações. O Rony Von Pedra 90. Sou fãzaço dessa dupla, tive o prazer de conhecê-los pessoalmente. As grandes feras da música sertaneja. Obrigado, Rony Von. Tamo junto, cara. O Rony Von gosta de escrever música também, viu? Rony Von, obrigado. Adivinha quem mandou um abraço pra vocês aqui? Ai, ai, ai. O Amir do Canaã. Ô, Amir, gente boa. O Amir, é nóis, hein, velho? Dá um abraço no Teré aí. Bacana demais. No Teré e no Nego Dá. Ah. Guiropá, guiro. Essa galera do Canaã não existe, não, velho. É. Claro que a gente nasceu, né? Bacana demais, né? Então não tem jeito. A Nilce também está acompanhando. O pessoal está falando que está tomando cerveja, assistindo. Beijo, Nilce. Obrigado. Tem gente falando que vai até chorar ouvindo essas músicas de vocês. Chora não, gente. É, quem mais? Deixa eu ver aqui. É, falando que vai... Como é que chama o seu bar, Alan? É a Choperia, né? Conde Beer, lá no Bom Retiro. O Serginho falou. Tô indo lá, vou lá para o Conde Beer tomar uma depois dessa. Eu imaginei logo que era... Boa, boa. Pessoal comentando aqui que estou ouvindo vocês aqui nos Estados Unidos e deu até vontade de voltar para Iapu. Iapu é bom. Iapu é bom demais também. O Reginaldo Fernandes também mandando abraço aqui. Reginaldo Fernandes, meu amigo, gente fina. Um abraço, viu, meu? Ele amar lá, curtindo a live. A Camila Bruna também está assistindo. Camila Bruna, obrigado, beijo. Deixa eu ver quem mais aqui. Deixa eu ver, ai meu Deus. É, tá lindo, vocês são demais. A Maria Eunice, lá de Entre Folhas. Obrigado, gente. Gente, vocês estão batendo recorde aqui do povo dos Estados Unidos. É 100 lojas. Obrigado. Que isso? Obrigado. Um abraço, pessoal. A galera da América aí é 100 lojas, pessoal. Nossa. Toda vez a gente que vai lá. Que carinha é esse? Muito bem tratado lá. Não, eu imagino. Só que eu tô vendo aqui. Beijo, galera da América. Vocês são fera. Obrigado. Bacana. Ah, o pessoal de Joanésia também, o Pedrinho, estão acompanhando Pedrinho, a gente. Pedrinho, Nu, Teté, Cidinha, eita. Segura aí, povo Maljutsu. Vamos de mais música então, não, gente? Não. Aproveitar vocês, que depois... Não. A música dos Nonatos, eu gosto demais. Antes que alguém lhe conte a verdade, eu mesmo abro o jogo. Faz tanto tempo que eu não quero nada do que você quer. O que eu sentia por você na fase que nós começamos. Agora eu sinto 10 vezes mais forte por outra mulher. Eu não consigo fazê-la feliz, infeliz assim. Você me toca, mas o que me toca já não toca em mim. Não quantas vezes que eu fui contar tudo e desisti na hora. Tomei coragem de perder o medo e provar que não sinto. Estou sentindo o que as pessoas sentem, que eu não sinto nada. Eu sinto muito, mas infelizmente, amor, eu não sinto.
cansado de inventar desculpas, que eu estou cansado. Eu estou certo que nada dá certo, começando a errar. Eu só desejo que você encontre, quando me perder, alguém que mende o elo de sonhos que havia entre a gente. É muito cedo pra pensar que é tarde, desistir de tudo. Repalse os planos, esqueça o que houve, toque a vida em frente. Nós dois seguimos a trilha sonora do filme real. A nossa história já passou do tempo de um ponto final. A nossa história já passou de um tempo de um ponto final. A nossa história já passou de um tempo, de um ponto final. Lembra levar aqui, leva aqui um pedacinho daquela lá, eu tentei lembrar o início, esqueci. Nosso dois eus. Ah, é, como é que é? Isso. Meu ex-amor, se não for perdido, essa é qualquer. Nós pro dois eus que a gente gravou, lembra o pedacinho dela? Tinha medo de encontrá-la e ser reincidente. Fraquejar de novo como antigamente, pelo recomeço do que teve fim. Ao vê-la eu tive a certeza que a dor acabou. Chorei, mas tô rindo, doeu, mas passou. Você está viva, mas morreu pra mim. Tempo que me abriu os olhos e me fez despertar. Ninguém é cego a vida toda, podendo enxergar. O nosso romance acabou feito um passe de mágica. Fomos personagens dessa história trágica. Fomos namorados, hoje somos ex. Boa! Foi muito melhor ficar sem do que ficar com. Tanta foi um erro e acabar foi bom. Quem gosta por dois, padece por três. Eu tenho emenda das juras que você quebrou. A vida não para por causa. A gente parou. Eita. O nome é esse aí. É, meu filho, essa música é super pedida aqui. Pois é, eu lembrei que eu tinha ouvido ela há pouco tempo aqui na rádio. É, o povo pede. Engraçado, o pessoal pede muitas antigas e também as músicas novas. É muito interessante. Vocês sempre estão tocando aqui. Obrigado, povo bom! Dizem que o Alan já estudou lá na escola Selim do Vila Militar, cheio de história para contar de lá, hein? Sim, já estudei lá. Quando eu vim para Ipatinga, eu tinha 11 anos de idade. Foi quando eu vim para Ipatinga mesmo. Eu vim na frente, meu pai é policial militar, né? Formado hoje. Uhum. E eu vim morar na casa da minha avó, enquanto eu terminava de ajeitar os negócios para mudar de vez para cá, né? Estudei no Selim duas vezes. Foi nessa época, né, que eu estava na sexta série. E depois que eu fui embora, eu voltei, eu não tinha terminado meu ensino fundamental ainda, eu fui, fiz um supletivo lá. Bacana, como é que o pessoal lembra, né? Tá vendo? A Eliane Rosa disse que tá lá assistindo a gente junto com um filho. Beijo, Eliane. Que adoram vocês, que vocês são maravilhosos. Obrigado. Que amam muito vocês, eles estão lá em Iapu. Obrigado, de Iapu. Bacana, né? Vinícius Salles também tá acompanhando a live. Vinícius, valeu. Elida Azevedo também. Obrigado. De Braúna. Rua da Braúna. É Gilson Alcântara. Ó, pessoal, sobe os comentários, mano. Já subi, já desci tudo aqui. É porque é muito comentário vai chegando. Comentário demais. Eu não Obrigado, dou conta. Gente. É igual aqui no Instagram também. Eu não dei conta de ler todos, mas eu quero agradecer todo mundo, viu, gente? Todo mundo que comentou aqui na nossa live. Muito obrigada, viu? Semana que vem tem mais live Estúdio Grande Vale. E a gente já agradece Reubri Alan por aceitarem nosso convite. A gente sabe que vocês têm, né? Estão nessa correria aí do dia a dia. Os shows estão voltando. E é muito bom a gente ter essa parceria de sempre
E eu fiquei muito feliz quando, né, conversei com o Marra, que fechou de vocês estarem aqui, porque particularmente, desde que eu vim para Ipatinga, eu tenho uma admiração muito grande por vocês. Obrigado, não só pelo talento, mas também por esse jeito de vocês, essa humildade, esse carinho com que... Obrigado. Sempre eu percebi que vocês tratam as pessoas sem fazer distinção de ninguém. Ah, é. E a gente vê que as pessoas sentem isso também e elas devolvem isso para vocês em forma de admiração, são fãs de vocês. Eu tenho certeza que vocês têm muito a alcançar ainda na carreira de vocês. Amém. Deus quiser. É, se Deus abençoe, né, que a gente continue com saúde. O povo fala que a gente gosta, quer cantar, né? Deus permitir que a gente consiga seguir nosso caminho aí. Agradecer ao Marra, né, pela parceria aí com vocês. A vocês também, né, todos esses anos aí. É uma grande honra ser parceiro da Grande Vale. É gostoso estar aqui. É, tá meio corrido, mas antigamente eu vinha mais tomar um cafezinho de vez em quando. Tá mais corrido agora, mas vamos demorar a marcar de novo, não? Tá certo. Obrigado demais a todos os ouvintes, todo mundo que acompanha a live aí no YouTube, no Instagram. Obrigadão pelo carinho. A gente se encontra por aí, se Deus quiser. Já tem alguns shows pintando aí, algumas cidades que estão mais tranquilas, né? Uhum. Com todo o protocolo sobre Covid ainda. Mas a gente espera que a nossa vida volte ao normal o mais rápido possível. Tomara, né? A gente quebrar o pau de novo aí, se Deus quiser. Isso aí. Vamos fechar? Bom. Helber, pode falar, Helber? Muito obrigado a todos os ouvintes da Grande Vale. Obrigado a todas as pessoas que acompanham a gente desde o começo da carreira. Obrigado, Mônica, a todos os locutores da Grande Vale também, ele, Edson, Frota, a galera toda que eu admiro muito e sou muito fã e tenho muito a agradecer também, mais o Alan, né, pelo carinho que vocês têm com a gente. Beijo no coração, até a próxima. Qual é o seu nome, moço? Rayane. Rayane? Rayane. Rayane, beijo, obrigado. Rayane tá aí nas câmeras, obrigado. É, valeu, tamo junto. Vamos cantar a saideira, Alan? Vamos lá. De novo? Não, vamos fazer um dia 2 de outubro, na Uzipa, Helber e Alan, Boleiro do Samba e mais uns 40. O pau vai comer. Tentativa, Devão, vai. Se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça, um lado diz que quer ficar com você e o outro diz esqueça. Se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça, um lado diz que quer ficar com você e o outro diz esqueça. Mas acontece que meu coração não é de papel, e a chuva mole e as palavras se apagam. A minha mente gira feito um carrossel, tentando achar a saída pra tirar você da minha vida. São tentativas em vão, tentar tirar você do coração. Igual querer viver sem respirar, é como querer apagar a chama de um vulcão. São tentativas em vão, tentar tirar você do coração. Igual querer viver sem respirar, é como querer apagar.